Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais um unboxing de Star Wars Unlimited aqui no Diário Planinauta. Primeiramente, muito obrigado a toda a comunidade Star Wars que tá dando moral aí pro canal. A gente sabe, vocês sabem que esse canal é um canal que a gente já tá aqui há mais de 8 anos e é um canal que sempre falou sobre o Magic the Gathering, que é o carro-chefe, é o jogo principal do canal. Mas vocês que me acompanham aí sabem também que a cada dia que passa eu estou me apaixonando cada vez mais por Star Wars Unlimited. Tanto pelo jogo em si, gameplay, né? Tenho jogado bastante o jogo, mas também pelo colecionismo, cara. Eu adoro Star Wars, eu sou apaixonado, né, pela franquia de Star Wars. E, cara, é muito legal tá vendo aí o jogo crescer, o jogo chegar aí cada vez mais forte. Acho que pra essa segunda coleção agora a gente já tem um pouco mais de lojas, né? Recebendo o produto, podendo começar a fazer mais eventos sobre o jogo. Então, galera que me perguntou nos primeiros vídeos aí sobre, pô, Thiago, disponibilidade, quando que vai ter aqui na minha loja, etc e tal. Gente, eu acho que uma das coisas principais para que você tem Star Wars Unlimited aí na sua loja, gente, é conversar com o seu lojista, é falar com a sua comunidade, com a galera que tá ansiosa, que quer jogar, e mostrar pra eles aí que vale a pena investir. E como eu falei nos vídeos mais recentes, eu acredito que até o final desse ano a gente vai ter aí uma expansão muito grande do jogo pelo Brasil. E, cara, sem dúvidas vai ser um dos jogos mais jogados. Queria agradecer muito também, cara, já agradecer a comunidade que tá dando suporte, agradecer muito a Galápagos também, que tá dando suporte absurdo aí pra vários produtores de conteúdo aqui pro canal, com material, com convites especiais pra eventos. Pô, isso aqui acho que faz muita diferença pra gente também poder se encantar mais pelo jogo, né? Poder produzir conteúdo do jogo. Afinal de contas, card games são... Card game é um hobby caro. Infelizmente, é um hobby caro. Seja você um jogador mais competitivo, vai ser muito caro, porque você tem que ter as cartas mais caras. Ou um colecionador ou colecionadora que acaba também tendo que ir atrás de algumas cartas um pouco mais caras. Então, para produzir conteúdo, tendo um suporte, fica muito, muito, muito mais fácil. Eu estou em busca da minha primeira, né, showcase, que é o quê? Que é o líder, né, que são aquelas cartas de líder que vem com arte alternada, full art e foil. Ainda não abri nenhum, e olha que eu abri já. Essa vai ser minha quarta box de Star Wars que eu estou abrindo, e eu já abri muitos outros produtos também, tá? Alguns desses produtos eu estou abrindo e produzindo conteúdo lá pro Instagram. Então, se você gosta de ver conteúdos também mais rápidos, né, mais curtos sobre Star Wars, Magic e outras coisas também, me acompanha lá no instagram.com/diarioplaninauta, tem o link aí na descrição, você me ajuda muito, tô em busca aí de bater os 5 mil. Espero que na hora que você esteja vendo esse vídeo e for lá seguir o canal, já tenha batido os 5 mil, mas seu follow aí é muito importante, porque também ajuda a gente a crescer e a solidificar cada vez mais esse projeto, beleza? Então, sem mais delongas, sem mais falação, vambora, que aqui agora eu tô, ó, tô emocionado. Não vou passar agora com calma dessa vez pelos líderes. Se você não viu, vou passar apenas pelos líderes que eu ainda não abri, tá? Então, na primeira box eu abri bastante líder. Se você não viu o primeiro vídeo, dê uma olhada lá. Abri umas coisas bem, bem, bem legais. E eu espero nessa segunda box abrir complemento daquelas coisas lá. O que, que eu tô buscando? Cara, obviamente estou buscando as cartas mais hypadas. O Mal, né, que é uma das cartas mais caras da coleção. Paul Dameron, o dragãozinho vermelho lá. Porque, assim, qual que é o meu pensamento? Pô, abrindo as cartas mais caras, para montar o deck depois, fica um pouco mais fácil, né? Que aí é só você ir atrás das cartas mais baratas ou menos caras. Começamos aqui bem, hein? Começamos bem aqui com o Boba Fett's Armor. Custo 2, dá mais 2, mais 2, é um upgrade. E se for anexado ao Boba Fett, e o dano fosse causado a ele, você previne 2 daquele dano. Cara, isso é legal. Não sei o quanto que isso vai ser jogável, tá, galera? Não sei. Mas se o dano fosse causado a ele, previne 2 de dano. Então dá mais 2, mais 2 pra unidade. Se for um Boba Fett, previne 2 de dano toda vez que for causado. Isso protege muito, tá? Isso é muito forte. Tanto no Boba Fett o 3-5, que vai virar um 5-7, né, quanto o próprio líder, né? Interessante. Gostei de ter aberto.
né? Enfim, espero que essa carta não fique muito cara para eu poder fechar logo minhas três e começar a testar o deck com ela. Já falei bastante dos upgrades aqui, né? Assim, é uma carta que eu tô... É um tipo de carta que eu tô muito curioso para saber quão impactante ela vai ser aí no metagame. Porque, como eu falei, o upgrade, cara, ele é basicamente uma carta que ele vai... Você vai precisar meio que um turno, tá? Para ele poder fazer alguma coisa. Para ele poder, tipo assim, realmente te trazer uma vantagem. Então você joga o upgrade. Se ele não tem uma habilidade quando entra ou quando você joga ele, ele vai precisar, você vai precisar de mais um turno para ele poder realmente ser efetivo. E aí, se ele ficar na mesa, normalmente os upgrades são muito fortes, né? Se ele continuar na mesa. Mas se você tomar uma remoção ali na sua unidade, você perdeu duas cartas por uma. Então acaba que às vezes não é muito bom. Altering the Deal. Custo 1, você descarta uma carta capturada, guardada por uma unidade aliada. Ou seja, quando você captura uma carta, tá capturada lá do seu inimigo, você basicamente descarta ela. Então não corre o risco dela voltar para a mesa do seu oponente quando sua unidade deixar a mesa. Isso aqui é bem legal, tá? Bem legal, interessantíssima essa carta. E um Quillzinho. Aí, ó. Foil. Nada de muito empolgante até agora, apesar desse Boba Fett aqui tá... ser uma carta bacana. Rayzinha, maravilhosa. Já tinha aberto ela já. Então, nada de novo. Com uma basezinha azul. Lembrando que as bases, né, nessa coleção são todas bases comuns. Não temos bases raras nessa coleção. Então, eu acho isso bacana. Como eu já falei no outro vídeo, né? Os designers mesmo disseram que só querem botar bases raras quando realmente for relevante. E eu acho isso legal, a gente não ter, cara, cartas que não sejam... tão interessantes assim no jogo. Ó, nosso Torukalikan como Hyperspace, bonito. E a nossa rara é um The Chaos of War. É um custo 3, ela é dupla vermelha. As cartas duplas, duplas cores, né, duplas aspectos da última coleção, da primeira coleção, foram cartas que são bem interessantes, bem requisitadas, bem jogadas, tá? E todas estão num preço bem alto. Não sei se isso vai se manter aqui pros eventos dessa temporada também, desse set, dessa coleção. É o custo 3, causa dano a cada base igual ao número de cartas na mão do jogador. Olha, isso aqui é bem interessante, tá? Por quê? Porque a gente tem uma mecânica nessa coleção que é a mecânica de descarte. Falei bastante sobre isso no primeiro vídeo de unboxing. E se você tem um deck, que é um deck que a proposta é esvaziar sua mão rápido e você quer dar dano direto o tempo todo, essa carta é uma carta que apresenta um potencial... clock, né, que a gente chama, né, de você se colocar mais próximo à vitória ali cada vez mais. Eu gostei dessa carta, achei interessantinha, inclusive tô pensando aí em dar uma pesquisada para de repente a gente montar um deck de burn, né, aquele deck de dano direto. Ó, a Kira é uma líder lendária, bem legal. Se você não viu o que ela faz, veja no vídeo anterior, falei bastante dela. Eu falei com detalhe cada líder que eu abri, tá? É novo, no caso. Então, eu não vou parar pra ler todos os líderes e falar sobre eles. Então, se eu abrir algum líder aqui que eu não abri no primeiro unbox, aí sim eu vou parar, vou explicar direitinho. E aí, se você não viu o primeiro unbox, depois dá um pulinho lá e veja, pra também ver com mais calma os líderes e a minha opinião sobre eles. Millennium Falcon incomum, olha que interessante. Eu tinha visto que tinha saído uma Millennium Falcon nessa coleção, mas eu não tinha visto que ela era incomum. É uma 5-5, se você jogou da sua mão, ela ganha ambush. E ela tem smuggle, legal. Se vem da sua mão, ela tem ambush. Se vem do seu recurso, ela não tem ambush. Bacana, bacana. E um Cobb Vanth, né? Quando ele é derrotado, você olha 10 cartas do topo do seu deck. E aí você coloca uma carta de custo 2 ou menos na sua pilha de descarte. E nessa fase você pode jogar ela da sua pilha de descarte de graça. Então basicamente ele meio que se repõe, né? Em tese, né? Em tese é um carinha ali que se repõe. Se vai ver jogo ou não, honestamente não sei. Ainda mais pelos traits dele, né? Ele é um fringe e oficial. Eu sempre faço isso aqui, galera, pra ver se, né, se não vem aqui a Hyperspace, não. A Showcase, né? Mas enfim, tá difícil. Tá difícil, rapaz. As minhas esperanças estão cada dia pior. Eu queria ter uma sorte. Tem uma galera. Cara, tem galera que. Tem gente que abriu showcase no pré-release, gente. Showcase no pré-release. Tem gente que chega na loja assim, pede um boosterzinho. Vê um boosterzinho.
E aí abre uma showcase. E aí, gente, aí é isso, né? Aí é a vida, né? Aí é a vida. Ó, Supremo Líderes Donkey! Cara, uma lendária no lugar do Hyperspace. Ainda tem uma outra rara ou lendária nesse booster. Provavelmente uma rara, né? Mas olha, cara, eu tomei um Supreme Leader Snoke no pré-release que eu fiquei até triste, eu até concedi, mano. É um custo 866 que cada não líder inimigo tem menos 2, menos 2. Então, cara, é uma carta que, mano, ela tá nas cores ali dos decks controle, né? Então, é uma carta que, mano, se o deck controle chegar no, na curva 8 e baixar o Snoke, é muito difícil. Não que a vida dele seja muito alta, né? Uma vida de 6 é uma vida que dá pra gente lidar de algumas formas, mas fica muito difícil de lidar com unidades na mesa. Porque se você tem unidade que tem mais de 3 resistência, elas vão perder ataque também. Então, pra tirar o Supreme Leader Snoke é muito difícil. E esse carinha aqui, pelo que eu tô vendo aqui na TCG Player, tá 41 dólares. Então, um precinho bem, bem bom, bem legal. Mais uma carta boa aí pra minha pool. Cara, tô muito feliz de ter aberto ele de verdade. E temos aí a Val, que é uma rara. Então, uma rara e uma lendária. Custo 2, 2, 4. O bounty dela é dar 3 de dano à unidade. E quando ela é derrotada, você dá 2 tokens de experiência pra uma unidade aliada. Ela não é uma carta que propõe muito dano, né? Um 2, 4 só. Enfim, eu não tenho. Ela é Underworld. Underworld é uma trait interessante dessa coleção, mas não consigo ainda olhar para ela e visualizar assim, cara, vai jogar nesse tipo de deck ou nesse tipo de estratégia. Não consigo enxergar assim tão fácil essa carta. E aí já deixo até a sugestão. Se tiver alguma cartinha que eu falar e vocês verem que tem algum aspecto, alguma coisa interessante para comentar sobre a carta, deixa nos comentários, mano. Acho bem legal quando vocês comentam e adicionam coisas, ideias e visões aí sobre as cartinhas. E olha o Hunter. Hunter a gente não tinha aberto na primeira box e a gente abriu agora uma Hyperspace. É outro líder raro, né? A ação dele é o seguinte: você paga um e vira ele, você revela um recurso que você controla. Se ele compartilhar o mesmo nome de uma unidade aliada única, você devolve o recurso para a mão do seu dono e coloca a carta do topo como recurso. Name friendly unique unit returned. Agora eu não entendi por quê. Provavelmente, é um líder que vai querer jogar com o Smuggle, provavelmente, tá? Mas não consigo enxergar muito as maldades que dá para fazer com esse cara assim, agora de bate-pronto, não. Se vocês já estão ligados nas maldades com ele, é isso. Deixa nos comentários que eu quero saber. E, mano, vamos trocar ideia. Mais uma Hyperspacezinha. Eu tô dando sorte nos meus boosters. Eu não sei se eles aumentaram o rate de Hyperspace. Mas, cara, já abri booster com 3 Hyperspaces, então tá bem legal. Olha o Krrsantan, o Wookiezinho. Cara, ele é o Wookie Underworld Bounty Hunter. São três traits que nessa coleção são muito, muito, muito importantes, muito relevantes, tá? Jetpack, carta chatíssima no limitado, essa carta. Oh, Darksaber! Ah, cara, abri nada mais, nada menos do que a carta da ilustração do meu playmat, inclusive playmat lindo da Game Genic que a Galápagos me mandou aí de presente. E olha que lindão esse Darksaber, ele está 53 dólares o Darksaber, rapaziada. Nossa, essa box aqui já tá bem, hein? Na primeira metade já abri duas lendárias, sendo uma de 40 e uma de 50 dólares. Darksaber é custo 4, 4, 3. Se anexa a uma unidade não veículo, quando você joga esse upgrade no Mandalorian, você ignora os aspectos de penalidade. Então, você pode jogar num deck de Mandaloriano que não tenha verde. E a unidade anexada tem: quando ataca, você dá uma experiência a cada outro Mandaloriano. Eu tô muito, muito, muito curioso para ver se vai rolar decks de Mandalorianos, decks de Wooks. Eu falei no primeiro vídeo, né, que única trait que foi um pouco relevante assim nessa primeira temporada, que eu me lembro pelo menos, é a trait de Spectre, né? Que muita gente jogou de Era, etc e tal. Nessa segunda temporada agora, nessa segunda coleção, me parece que essas traits vão ser mais interessantes. Mandalorianos e Underworld principalmente. E alguns Bounty Hunters ali correndo por fora, tá? Mas eu amei a. Caralho, custa 4, dá mais 4, mais 3, gente. Que isso, muito forte.
e um Punishing One. Aí, cara, ai, cara, nossa, cara, já abri o Snoke e um Darksaber. Na última box eu abri três lendárias. Se eu abrir mais de três lendárias aqui, eu vou ficar muito feliz, tá? Temos aí a nossa Fennec Shand, tá? Nada demais. Uma Coronet City Hyperspace. E aí, ó, os Wookiezinhos, né? Esses Wookiezinhos com... Todos eles têm uma bunda bem grande, né? E aí a maioria deles tem essa habilidade de Greed também. Então a ideia é você realmente causar dano nos Wooks, fazer com que eles fiquem com poder maior, né? Enfim, e dê aquela atropelada pra cima dos oponentes. Eu tô curioso também pra ver se vai rolar deck de Wook, tá? Esse cara é bem chato, hein? É bem chato. Quando joga Kurum da base, você vira ele, devolve pra onda, onde dano, uma unidade de chão. Bem chato esse carinha também. Ó, mais uma Mandaloriana aí, ó. Cassian Andor. E a nossa rara é um Dr. Evazan, tá? Esse cara é bonito, custo 233. Vem com shield, né? E ele tem o bounty, você, né, deixa red 12 recursos. Esse cara aqui, na minha opinião, é um cara muito interessante, tá? Muito cotado pra substituir aquele custo 222 shielded do deck do Boba Fett. Ele tem esse drawback de bounty, que é perigoso, mas honestamente, pra uma dependendo da proposta do seu deck aí, é um cara que pode ver bem jogo. Então, eu particularmente quero testar ele no lugar daquele lá. Porque tem o bounty, que é ruim, mas... Mano, de resto, um custo 233 shield é bem forte, tá? E aí, um Super Command Squad Foil. Gostei. Se eu abrir mais um, eu vou ficar feliz. Que aí já dá pra testar doisinho. Não sei se três no deck seria... Acho que três talvez fosse exagero. Mas pelo menos doisinho. Sabe o que eu não abri ainda? O... Aquele carinha. Olha, Dr. Afira. Não, acho que é Afra. Afra. Não tinha aberto ela ainda. Mais uma líder rara. Eu não abri ainda aquele verde e preto que tem sentinela, né? Cara, eu queria muito abrir aquele carinha também pra testar no deck do Boba Fett. Eu não abri nenhum até agora. Eu acho que ele é incomum, é a carta incomum mais rara que eu já vi na minha vida. Ó, Dr. Afra não tinha aberto na última box. Quando a fase de regroup começa, você descarta uma carta do seu deck. Olha aí, ó. Deck de descarte. E aí, do outro lado, ela é uma 2-5 que, enquanto tiver 3 ou mais custos diferentes entre as cartas no seu discard pile, essa unidade ganha 3, mais 3, mais 0. Então, ela fica uma 5-5. E quando você deploy ela, você escolhe 3 cartas na sua play de discard com nomes diferentes. Se você fizer, devolve uma delas aleatoriamente à sua mão. Cara, eu vou ser muito honesto. Não achei uma mecânica tão, assim... tão interessante quanto outras mecânicas que a gente tem hoje no aspecto amarelo e preto, tá? Vou dar um exemplo, eu acho que o Cad Bane, por exemplo, pra mim é um líder amarelo e preto que é óbvio que a proposta é completamente diferente, tá, galera? Não tô falando da questão de proposta, mas a proposta é diferente. Os dois não cumprem o mesmo papel, né? Não dá pra botar os dois no mesmo deck, são dois decks completamente diferentes. Mas eu sinto que um deck de... Underworld com o Cad Bane seria um deck bem mais legal e divertido do que um deck da Dr. Aphra, mas posso estar enganado. Heroic Resolve, abri uma dessa no pré-release e é uma carta boa, tá? Custa um, dá mais um, e você tem a ação dela que você pode pagar dois, sacrificar ela, né, derrotar ela, e a unidade vai ganhar mais 4, mais 0 e atropelar. Inclusive eu ganhei um jogo com essa carta aqui que foi absurdo, eu dei 18 de dano, 16 ou 18 de dano em um turno só. Essa carta me ajudou a fazer isso. E acabei ganhando a partida e foi, cara, muito, muito legal. Foi muito épico. Eu gostei dessa carta, tá? Pra decks agressivos e tal. Acho que ela me parece uma carta bastante interessante. E aí, uma Hyperspace Foil bonitona, mas comunzeira, né? Podia ser uma Hyperspace Foil rara. Podia. Mas, enfim. Tamo indo bem, ó. Eu acho que tamo indo bem já abrindo duas lendárias e uma showcase agora? Não. Agora temos nossa Bo-Katan Kryze, outra líder rara, né? Gosto também pra decks, ó, de Mandalorianos. Remote Village. E aí, vamos continuar aqui. A gente tá quase acabando a primeira metade. A gente tá num ritmo um pouquinho mais rápido do que o primeiro unboxing, né? Até porque, né, a gente já conhece um pouquinho mais das cartas, já falou bastante dos líderes no outro unboxing, já falei muito sobre quais as cartas eu quero abrir. E aqui fica só a expectativa de conseguir abrir mais cartinhas diferentes pra minha pool e poder montar logo quanto antes aí meu primeiro deck dessa nova coleção. Ó, Inspiring Mentor, outra carta que eu abri também no pré-release.
Custo 2, dá mais um, e quando a unidade ataca ou é derrotada, você dá um token de experiência para outra unidade aliada. No limitado, essa carta é boa. No construído, eu não enxergo muito ela como uma grande carta, assim, para entrar em algum deck nesse momento, tá? E olha aí, ó. Olha aí que beleza. Mais um booster com duas cartas, né, de raridade alta. A gente abriu já o booster do Supreme Leader lá, né? O Snoke. É Snoke, não é o nome dele? É o Snoke. É, que foi uma lendária junto com uma outra carta rara. E agora a gente abre uma rara foil. Triple Dark Raid, né? Custo 3. A gente olha 7 cartas do topo do Grimório e... Não, a gente procura nas 7 cartas do topo por um veículo e joga ele, né? E aí ele custa 5 a menos e entra em jogo pronto. Devolve a mão do seu dono no fim da fase. Essa carta eu acho que é uma carta que vale a pena ser testada, tá? A gente tem uma cartinha que era uma carta que no começo da última coleção, da primeira coleção, né? Ela foi muito hypada, que foi o Sneak Attack, que se eu não me engano acho que é o mesmo custo, acho que custa 2 ou 3, tá? Você joga da mão, a unidade entra pronta, etc. E no final derrota. E essa aqui eu vejo com uma possibilidade muito melhor, porque você joga o seu veículo, ele entra pronto, você bate e depois ele volta pra sua mão. Então às vezes você bateu numa unidade pra tirar da mesa e ele ficou danificado, você volta ele pra mão, você pode jogar ele novamente com a vida cheia. Cara, se for um próprio Fat Fire Spray, cara, você paga 3, joga o Fat Fire Spray por 1, ele entra pronto. A única coisa aqui que, enfim, você não vai aproveitar dele, né, poder entrar pronto duas vezes, entre aspas, né, mas enfim. Ele entra pronto, você já bate e volta ele pra sua mão. Então, eu gostei muito dessa carta. É a outra carta que eu vejo, né, pra um bom jogador de amarelo, né, eu vejo essa carta com bons olhos e gostaria de testá-la aí nos meus decks. Tô feliz de ter aberto ela. Vou ser muito sincero, por enquanto essa box tá me ganhando mais do que a primeira, né, porque tem cartas que eu tô achando mais legais e que, enfim, tô muito afim de testá-las. A gente vai ter agora, falando em Boba Fett, o Boba Fett novo, né? Só que, em vez de amarelo e preto, ele é verde e branco, com uma base verde. E aí, vamos lá, vamos dar uma olhadinha nas outras cartas. Eu vou aproveitar agora pra pedir pra vocês, sabe o quê? Deixar nos comentários quais as cartas vocês mais curtiram da coleção, que não necessariamente são cartas raras ou lendárias. Tipo assim, cara, cartas incomuns ou comuns que vocês olharam no pré-release, olharam aí nos spoilers e falaram, cara, que isso vai jogar muito no meu deck tal, deck X, deck Y. Deixa nos comentários aí que eu gostaria muito de saber, até pra dar uma olhada também, ficar mais ligado em algumas cartas, né? Olha aí, ó, mais uma rarinha, Long Pike, custo 4. Custo 4, 4, 6. No ataque, você dá um shield pra uma unidade inimiga. Se você fizer isso, você dá um shield pra uma unidade aliada. Então, você pode dar um shield pra uma unidade inimiga. Se fizer isso, você dá um shield pra uma unidade aliada. É interessante. E tem o Smuggle 5, tá? E nossa rara é um Wookiezinho Warrior. Bem legal. Wookie Warrior. Eu tô curioso demais pra ver esses Wookies jogando, pra ser muito honesto. Muito, muito honesto. Quero ver esses Wookies jogando. Wookie jogando. Mais um bosquezinho, né? Eu ainda prefiro o bosque amarelo, unidade, que veio na primeira coleção. Aquele lá, mano, eu sou apaixonado por aquele bicho, cara. Bichão com ambush legal. Inclusive, nessa coleção tem umas cartinhas de ambush muito, muito legais. E, cara, será? Será que rola um deck de ambush? Saca? Não sei, talvez, quem sabe, a gente faz uns testezinhos aí e traz pra vocês um deck temático de ambush. É isso, L337, Remnant Reserves, Fell the Dragon, e a nossa rara é um Dryden Vault. Olha, essa box aqui, cara, é a box do jogador de amarelo, é isso, pô. Uma, duas, três cartinhas ali boas pra decks amarelos, essa aqui é a quarta agora, quer dizer, não sei se é boa, vamos ver. 5, 7, Underworld e Shielded. Quando a gente joga ela, você escolhe uma unidade capturada, guardada por uma unidade que você controla, e você pode jogar de graça sobre o nosso controle. Isso aqui é absurdo. Isso aqui é absurdo. Assim, num ambiente limitado, um pré-release, um draft, essa carta é muito forte. Num construído, eu acho que dá pra montar um deck pra fazer essa carta ser forte também, tá? Dryden Voz, cara, interessante. Mais uma carta interessante que dá muita, muita, muita vontade de testar ela, de ver ela em ação, cara. Nossa, tô gostando demais dessa bota. Aí é que o Léo... O cara quer montar um deck novo, quer ir pra outros aspectos, quer se divertir, quer brincar.
E aí, mano, o destino vira pra ele e fala assim: não, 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 fica no amarelo e preto é bom, amarelo, preto e verde, cara. Pô, hoje, cara, pra mim, sem dúvida, assim, minha combinação favorita de aspectos é amarelo, verde e preto. Gosto muito da SL, né, a basezinha de 25 de vida que dá Ambush. Então, sou um jogador que, cara, jogou muito, muito, com muitas versões de Boba Fett. Então, é algo que eu realmente gosto muito, muito, muito de jogar. Olha aí, ó. Mais um amarelo e preto. Legal, essa navezinha. E, ó, ômega. Amarelo e heróico. Custo 2, 2, 2. É um clone fringe. Você ignora o aspecto de penalidade no primeiro clone que você joga cada jogo, cada rodada. E quando você joga ela, você olha 5 cartas do topo do seu deck, procura por um clone, revela e compra. É isso. Basicamente é um draw de clone, né? Tá vendo? Mais uma trait aí vindo forte. Clones. Talvez não para essa coleção. Eu não lembro exatamente se temos clones muito fortes na primeira coleção. Mas pelo menos talvez seja aí o começo, né? Já deixando a base aí para um futuro deck de clones vir aí nas próximas coleções. É isso. Primeira metade já foi. Eu gostei muito dessa primeira metade, né? Foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 raras ou lendárias, né? Acho que foram 2 lendárias e 12 raras. Então, numa primeira metade, com uma pilha de 12 boosters, vi 12 raras e 2 lendárias, eu acho que foi bem ok. Vamos ver se essa segunda metade fica, né, à altura. Espero que seja à altura ou melhor. Imagina, começando com uma. Não, não começamos com uma showcase. Cara, eu quero, gente, sério, sério. Eu quero deixar de ter essa esperança. Eu não quero mais ter essa esperança de abrir uma showcase, tá ligado? Não quero, porque é uma esperança que maltrata o coração. Todo booster que eu abro, eu sempre venho esperando. É uma showcase. E nunca é uma showcase, tá ligado? Então, assim. Mas eu nunca deixo de querer, nunca deixo de desejar, nunca deixo de ficar na expectativa pela showcase. E você, já abriu uma showcase? Deixa nos comentários se você já abriu e qual showcase você abriu. Pra me fazer inveja, porque, pô, eu nunca abri uma showcase. Hotshot! Olha aí, custa 1, mais 2, mais 0. Quando jogando usando o Smuggle, você ataca. Isso aqui, cara, isso aqui é Smuggle, 100%. Isso aqui é carta pra você botar no seu Smuggle. Isso aqui pro decks vermelhos agressivos, a carta é maravilhosa. E aí você paga 3. O problema é que tem que ser um deck com amarelo, tá? Tem que ser um deck com amarelo. Porém, contudo, todavia, entretanto, temos um deck amarelo com vermelho. Que é um deck bem safado, que é o deck da Sabine Cunning. Nossa, que deck chato, mano. Forte, fortíssimo. Então talvez seja uma boa opção aí para teste nos decks aí de Sabine Cunning, beleza? Diz aí se você joga de Sabine Cunning, se você acha que é uma boa carta para testar nesse deck ou nada a ver. Viajei. Eu joguei uma vez só contra uma Sabine Cunning, foi no showdown da Epic e eu fui amassado. Eu fui amassado. Mas no final do dia acabei fazendo a final, splitando com meu amigo que ganhou da Sabine Cunning na semifinal. E aí, enfim, o importante é que no final do dia a gente foi feliz. Rachamos uma boxe. Cara, é isso. Cara, eu abri muito, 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 muito booster de Star Wars até agora. Eu estou completamente viciado nesse jogo. Desde a primeira coleção, abrindo muita coisa. Meu Deus, eu tô dando spoiler, Thiago. Eu tô nervoso. Tô nervoso. Calma, Thiago. Segura. Tem um Hyperspace ali, hein? Uma Hyperspace Spark of Hope, em comum. Mas temos uma rara que é Demarauder. Demarauder? Custa 545 Ambush. Quando joga, você escolhe uma carta na sua pilha de descarte. Você coloca ela como recurso se compartilhar um nome de uma unidade que você controla. Pô, legal, hein? Rampzinho maneiro. Vem na 5, mas é um rampzinho maneiro. E tem ambush ainda, né? Deckzinho de ambush como vem. Deckzinho de ambush como vem. Mas duas cartas ok até agora. Me parece ser cartas jogáveis, essas duas. Na verdade, assim, pra ser muito honesto, me parece que a maioria dessas cartas que eu abri na box até agora me parece ser muito jogáveis ou testáveis, pelo menos. Né? Não sei se vocês concordam comigo. Espero que sim. Mas é isso, tem mais uma Hyperspacezinha ali. Eu tô tentando não dar spoiler, mas não tô conseguindo. Ó, uma Hyperspacezinha comum. Pô, beleza, hein? Ó, já vem logo duas, uma atrás da outra, é isso. Né? As navezinhas também, tudo pra. Caraca, três navezinhas. Aí vem nossa Coruscant Dissident.
nosso Crosshair, né? Nosso clonezinho, Crosshair. E Pre Vizsla. Eu abri acho que um desse no pré-release. Abri um foil desse. Custa 787, é um Trooper Mandaloriano. Quando você joga ou ataca, você pode pagar o custo de um upgrade anexado a outro não veículo. Se você fizer, ganhe controle daquele upgrade e anexa a essa unidade se estiver apta. Se não puder anexar, você derrota aquele upgrade. Eu acho bom, tá? Eu acho bom, mas ele custa muito caro, né? Ele custa 7. Então, pra você pagar 7 e depois pagar o custo de um upgrade, não sei. E aí vem o terceiro ponto, ou o segundo, não sei. Quanto que os upgrades vão ser relevantes nessa coleção? Nesse metagame agora, que vai se tornar, vai se criar a partir dessa coleção nova agora. Se os upgrades forem relevantes, esse cara provavelmente pode ser um cara interessante aí. Olha, um Timely Intervention Foil. Ah, isso é uma cartinha que eu queria abrir foil. Isso é uma cartinha que eu queria abrir foil. Vamos ver, o que vocês acham? Cara, eu tô muito com o pé atrás com o upgrade, de verdade. Ainda tô muito assim, não sei. Ó, Han Solinho, tô doido pra montar um deck de Han Solo, cara. Joguei com ele no pré-release, eu adorei a mecânica do Han Solo. O deck tava bem meia boca, ainda assim, pô, consegui fazer 3 vitórias. Fiquei em 6º lugar no pré-release, 19 pessoas, se eu não me engano. Foi bem legal, cara. Bem legal. Na data que eu estou gravando esse vídeo, né? Quando vocês forem assistir esse vídeo, já passou. Mas na data que eu estou gravando, eu ainda estou pensando em jogar mais um, que vai rolar mais um pré-release. Meio atrasado aí no feriado. E eu estou pensando seriamente em jogar, de tão viciado que eu estou no jogo. Opa! Falei da cartinha, olha aí. Outro Triple Dark Raid. Nossa, que bom, já abri duas. Então, só preciso de mais uma para fechar o playset. E já botar no deck e começar a testar. Tô muito curioso pra testar essa carta, de verdade. Muito curioso. E uma Hyperspace Foil, só que de uma carta comum e sem graça. Sem graça. Hyperspace Foil rara a gente não abre, né? É. Cai bem Hyperspace. Bonito. Nascanata Castle. E aí vamos lá, vai um Foundlingzinho. Essa 04 aqui que eu achei bem bananadinha. Esse Hunting Neshu aqui, que, cara, no limitado é uma máquina. Nossa, como eu apanhei pra esse bicho. E ó, vou falar pra vocês, cara. Ó, qual que eu falei do bagulho do Ambush, né? Tem bastante carta nessa coleção com Ambush. Um 4-2 Ambush é basicamente uma remoção, né? Só que se a carta do oponente tiver Bounty, a carta ganha menos 4, menos 0. Então, assim, eu honestamente tô achando que vai dar pra montar um deckzinho de Ambush, talvez com uma mecânicazinha de Ambush bem interessante agora nessa coleção, hein? Olha, duas Phoenix Change, uma Hyperspace. E nós temos o Tarfu! Custo 739, olha aí os Wooks. Restore 2, fortíssimo. E quando um Wook aliado recebe dano, né, de combate e não for derrotado... Ah, é dano de... Nossa, eu tomei balão. Quer dizer, tomei balão não, fui burro no pré-release. Eu achei que era qualquer dano. Eu tava jogando de Cad Bane com esse cara e eu não tava ativando o Cad Bane pro meu oponente não dar dano nele e dar dano nas minhas unidades. Mas é só dano de combate, né? Você causa aquela quantidade a um ground enemy. Esse cara me parece ser bom, tá? Me parece ser interessantíssimo. E um... Oh, uma lendária! Pô, mulher, é isso, é sobre isso que eu tô falando. É a melhor lendária que eu poderia abrir? Obviamente não, nem de longe, tá? Putz, eu espero que essa carta um dia seja... Eu espero que ela fique bem jogável no metagame, né? Porque, pô, é uma lendária Hyperspace Foil, que eu falei que eu queria abrir, né? Então, eu tava abrindo como um zero Hyperspace Foil. Unidade aliada, captura uma unidade inimiga. Como é que é? Que atacou sua base nessa fase, é isso. Então, a unidade inimiga atacou, você joga essa custo 4 aqui e captura aquela unidade. Podia ser um Kylo Ren, podia ser um Malk pra ficar no verdinho também, né? Podia ser um dragãozinho, Paul Dameron, mas enfim, tá bom, não vou reclamar também não. Pelo menos, meu Deus, 10k de Bales na mesma box. Pelo menos foi uma lendária foil, é isso, uma lendária foil. Pelo menos. Mas, pô... Podia vir mais uma lendáriazinha só pra dar uma moral, né? Uma daquelas lendárias brabas. O que vocês acham? Podia vir, né? É isso. Vamos lá. Tá faltando ainda bastante coisa. Tem bastante coisa pra abrir aqui ainda, rapaziada. O clientezinho.
Lurk Tie Phantom. Raid, custo 3, rende 2. Sanidade não pode ser capturada, danificada ou derrotada por habilidades inimigas. Pô, legal. Do nada eu cheguei na rara. Que não é rara, é lendária. Ai, cara, pô. Que lendária boa, velho. Será que essa lendária é boa? Ó, custo 4, 0, 0. A lendária anexada ganha. Quando derrotada nessa fase, these units owner may play it from their discard pile for free. Quando a unidade for derrotada nessa fase, né? O dono dela pode jogar de graça. Caraca, de graça. É pra proteger a sua unidade, isso, basicamente. Você paga 4, protege a sua unidade. Quando ela morre, você volta lá pra mesa de graça. Basicamente isso, eu acho. Pô, uma lendária, honestamente. Ah, não, aí tirei onda demais. Pô, aí tirei onda demais. Aí tirei onda demais. Tá, full foil. Pô, acabei de abrir uma lendária Hyperspace Foil e aí no booster seguinte abri uma rara foil. É isso, não, aqui é isso. Eu acho que foi meio que uma compensação, porque honestamente eu não acho essa lendária tudo isso, assim, não achei. Posso estar enganado. Mas o fato dela ser dupla azul, né? Né, duplo. Acho que eu sempre confundo vigilância e comando. Eu acho que vigilância é azul e comando é verde, eu acho. Não sei, talvez esteja enganado. Mas enfim, o azul, cara, dupla azul não me pega, tá ligado? Não me pega. Mas assim, ah, tem uns deckzinhos de upgrade que, novamente, eu estou com o pé atrás, não sei se vão ser grandes coisas. Mas é isso, dois boosters seguidos com uma foil lendária e uma foil rara. Não vou reclamar, apesar de não serem as melhores raras. Mas eu gostei do Tarful aí, o Wookiezinho bacana. Se tivermos aí decks de Wookie, já tenho dois Tarful pelo menos, então já dá pra ter ali, né, uma das cartinhas pelo menos quase com playset completo. Ai, Deus, ó, muito upgrade nesse boosterzinho, muito upgrade. Bo-Katanzinha e acho que, ó, mais um upgradezinho raro. Como eu falei, muito upgrade, né? Mandalorian Armor, custo 2, dá mais um, mais 3. Quando jogada, se você anexar ao Mandaloriano, dá um shield token a ele. Isso para mim é um bom upgrade. Mais um, mais três e dá um shield. Você provavelmente vai jogar isso aqui num deck de Mandaloriano de upgrades Mandalorianos. É um upgrade que me parece ser bom, parece que vale a pena jogar. Mas, novamente, das mecânicas novas que chegaram aí, cara, essa mecânica de upgrade é a que menos me empolga, tá? É a que menos me empolga. Mais um Hunterzinho, a gente já tinha aberto um. Essa mecânica de upgrade é uma das que menos me empolga. Então, assim, é isso. Eu tô bastante cético, acho que cético é a palavra boa. Bastante cético nesse momento com relação à qualidade de decks focados na mecânica de upgrades, né? Eu espero que tenha pelo menos um deck bom. Talvez não topo de, né? Não topo do metagame, mas que seja, pô, legal, divertido, interessante. Vamos, time! Caraca! Aí sim! Pô! Eu nem sabia que ele era raro, achei que ele fosse lendário. É isso! Abrimos o cara, o mal encarnado. O mal encarnado. Ele nem tá tão caro assim, pô. Cadê o mal? Achei que ele fosse um dos mais caros, mas não é. Ele tá 16 dólares, tá ok. Tá bom, não, mas não vou reclamar não, queria abrir, tá, 16 dólares são 16 dólares, né, rapaziada, mas eu pegaria, eu não sei quanto é que tá, a galera faz o TCG vezes 5, né, enfim, que aí vai dar os seus, sei lá, não sei fazer essas contas não, mas, pô, ok, bom, ótimo, que tá doido, é isso, agora, se realmente rodar algum deck com mal, se rodar três, eu já tenho pelo menos um. Foi a mesma coisa que aconteceu com Darth Vader, né? Eu abri dois Darth Vader em booster, então só tive que ir atrás do terceiro. Diferente do Boba Fett, que eu tive que ir atrás dos três, suei pra caramba pra poder fechar meu deck de Boba Fett. Mas o mal tá aí, cara. Custo 776, Ambush e Overwhelm. E no ataque você escolhe um Underworld aliado. E se você fizer isso, todo dano de combate seria causado ao mal, é causado naquela unidade ao invés disso. Eu tô muito curioso pra jogar com o deck de Underworld, cara. Muito curioso, sério. De verdade, de verdade. E aqui o Crosshair Foil. Nossa, cara, é o que eu falei. Eu esperava que a segunda metade do booster fosse tão boa
ou melhor do que a primeira. Eu acho que até agora ela está, se não tá melhor, ela tá tão boa quanto a primeira. Pô, ter aberto lendária foil, ter aberto rara foil, ter aberto mal, acho que deixou... Eu acho que eu não tinha aberto o fim ainda, também é outro líder raro, ó. A ação dele é derrotar um upgrade numa unidade aliada se você fizesse dar um shield token pra ela. E aí que eu falo, cara, é uma mecânica que não me anima, sabe? Não me deixa animado, sabe? E quando ataca, você derrota um upgrade aliado se você fizer dar um shield token àquela unidade. Mano, não me anima, assim. Não sei vocês, queria muito saber se tem alguém aí assistindo que tá animado, né, por uma mecânicazinha aí, talvez com fim de líder ou com outro líder que seja, mas com uma mecânica de upgrades, porque eu particularmente não estou nada animado, rapaziada, nada animado. Mas enfim, posso estar enganado, vamos ver se essa mecânica realmente é uma mecânica boa. Olha o Jetpack aí falando de upgrade. Jungle Fats, vamos! Pô, que irado, cara! Jungle Fett, custo 4, 3, 6, Underworld Bounty Hunter. Enquanto estiver atacando com unidade com Bounty, ele ganha mais 3, mais 0. While attack a unit... Ah, enquanto ele estiver atacando uma unidade com Bounty, o Jungle Fett ganha mais 3, mais 0 e Overwhelm. Quando essa unidade ataca e derrota uma unidade, você compra uma carta. Pô, eu acho forte. Eu achei forte, honestamente, achei o Jungle Fett fortezinho. Vamos ver se ele tá aqui como uma das cartas mais caras da coleção. Acho que não, acho que não. Pelo menos aqui pra mim não tá aparecendo não. Mas, enfim, deve tá menos do que 10 dólares, provavelmente. O que é bom também, o que é bom também. Não vou ser aqueles que, vou ficar triste porque abri uma carta que não é cara. Não, mano. Quanto menos cartas caras, assim, caríssimas, melhor, é isso. Mais acessibilidade pra galera poder jogar. Mas eu gostei muito, muito, muito de ter aberto o Jungle Fett. E o Hunting Nexo. Faltam 3, hein? Faltam 3. Nossa, cara. Assim, mano, pra mim essa box foi muito melhor do que a primeira. Muito melhor. Se você não assistiu a primeira, acho que vale a pena dar um pulinho lá e assistir depois, tá? Mas já tô muito feliz com essa box. Acho que essa box foi incrível, incrível. Ainda faltam 3 boosters. Mas eu bem que podia abrir uma showcasezinha só pra dar uma moral pro conteúdo, né? Só pra dar uma moral pro conteúdo. Mas não vai ser agora, né? Não nesse booster, né? Não nesse booster, né, Thiago? Ai, caraca. Não, se eu já gritei com o mal, se eu já gritei com o mal, imagina o que eu iria gritar se eu abrisse uma showcase, mano. Sei lá, moleque. Moleque, se eu abrisse uma showcase no pré-release, a rapaziada ia me expulsar da loja. Porque, moleque, eu ia subir na mesa, tirar a camisa e rodar e, pô, e aí? Swoop down! Swoop down! Ataca uma unidade de espaço, ela ganha Saboteur e pode atacar uma unidade de ground. Eu acho que isso aqui é uma carta que me parece uma carta de sideboard, dependendo do metagame. Inclusive, a gente tá vendo a Fat Fire Spray, né, do Boba, né, atacando as unidades ali de chão. É uma boa carta, eu acho uma boa carta. É uma carta pra ser rara? Não sei, honestamente. Mas é uma boa carta, uma carta forte. Só que eu não acho que seja uma carta que você jogue, assim, de main deck de qualquer jeito. Vai depender muito, acho que, do seu deck e do metagame. E um Ruthless Assassino. Assassino? Estamos acabando, falta mais 2 só. E é isso, e é isso, e é isso, e é... E não é isso, não é isso. É só um bosquezinho. É só um bosquezinho. Cara, eu gostei tanto dessa carta. Custa 5, 4, 6. Quando entra, você ataca uma unidade. Se você tiver iniciativa, ela ganha mais 2, mais 0, cara. Muito forte. No limitado é absurda. Não sei se no construído ela vai ser tão forte assim. Mas no limitado ela é absurda de forte. Ukizinhos com bounty. Muitas navezinhas. Essa carta aqui é muito esquisita. O 4 long com ambush. Olha o deck de ambush aí, rapaziada. Chewbacca Hyperspace, num booster que ainda não é o slot da rara, tá? Esse é o slot da Hyperspace. Cara, que Chewbacca lindo. Custo 8, 4, 10, Grit. Quando joga, você pode derrotar uma unidade com 5 ou menos de HP restante. Pô, absurdo. Absurdo, absurdo, absurdo. Ainda tem Smuggle. Só que o Smuggle dele tem vermelho, né? Gente, absurdo. Absurdo. Será que é pra rolar um deck de... Será que vai ser pra rolar um deck de RAM com Wookies? Eu tô começando a achar, hein? Que vai rolar um deck de... É um deck azul, vermelho e branco. E heróico. De RAM com Wookies. Mano, já abri coisa pra caramba aqui. Acho que eu vou...
tentar montar esse deck. Acho que vai ser o meu primeiro deck que eu vou tentar montar. Depois eu vou fazer um levantamento aqui de quais cartas e mais cartas, de quais aspectos, etc. e tal, eu abrir pra ver, né? Na primeira coleção, eu dei sorte e azar, porque as cartas que eu mais abri foram as cartas de Cunning com vilania. Então, acabei montando o Boba Fett por causa disso. Abri dois Darth Vader, etc. e tal. E aí, depois tive aquela dificuldade pra conseguir o terceiro e os três Boba Fett. Foi bem difícil, mas consegui. Aqui, talvez eu dê uma sortezinha de tentar montar um deck que não seja tão caro, tão difícil de montar. Mas, enfim, cara, adorei. Nossa, ainda tem uma rara aqui, lendária, que é uma rara chamada Mystic Reflection. É o Grogu, mano. Olha que lindo. É o Grogu. É um evento que você dá -2/-0 pro inimigo. Se você controla a força, você dá -2/-2 ao invés disso. Custou 1, -2/-2. Normalmente, você provavelmente vai montar isso aqui, vai botar isso aqui num deck que tenha cartas da força, tá? Não sei. Tem remoções melhores no azul aí, hein? Rodando por aí. Aqui é costume também, né? E aí, não vivemos o sonho de abrir 3 raras num booster ainda. Último booster! Último boosterzinho. Será? Vou até passar aqui no Grogu. Cadê? Aqui, ó. Vou até passar aqui no Baby Yoda pra ver se dá sorte. Vai, vamos lá. Abençoa, Baby Yoda. Abençoa, Baby Yoda. Vamos. Não falando em Baby Yoda, não abriu um Baby Yoda. Vou! É Hyperspace, mas não é Showcase. É isso, gente. Mais uma Booster Box que eu abro sem Hyperspace, ó. Sem Showcase, cara. Pra mim, isso é lenda. Cara, é isso. Eu odeio quem abre Showcase. Se você já abriu uma Showcase, eu odeio você, cara. Odeio você, porque assim... E tem gente que já abriu mais de uma, cara, que é pior, velho. Ah, cara, sério mesmo. É isso. A vida ela é difícil, cara. A vida não é fácil. Rositico. Agora, nossa rara é um Legal Authority. É um upgrade que dá +0/+2. Quando joga, a unidade anexada captura uma non-leader com poder menor do que ela. Meio sem graça, hein? A unidade anexada captura uma unidade não-leader com poder menor do que ela. Bem sem graça, né? Carta rara boy. Essa é a rara estraga booster, né? E um Unexpected Escape Foil. E aí, no total aqui, né? A gente abriu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. No primeiro a gente tinha aberto 14. Aqui a gente abriu 15. Mas, pô, muito por ter aberto em 3 boosters, 2 cartas raras ou lendárias, né? Então, ó, Chewbacquinha, a gente abriu Hyperspace, né? Nossa, Jungle Fett, muito bom. Mal, muito bom. Teve muita coisa ruim, tá? Muita coisa ruim, assim. O Darfulzinho Foil. Cara, Hyperspace Foil lendária, né? Que pra mim, obviamente, podia ser algo melhor, né? Obviamente, mas infelizmente não foi. Mas sim, cara, teve muita coisa ruim, mas acho que teve muita coisa boa também. No final, no geral, eu acho que foi uma box muito, muito boa, tá? Cara, a gente já... Pô, calma aí, velho. Ó, mais uma rara foil. Pô, a gente abriu o Darksaber, que é uma das cartas mais caras da coleção. Mano, eu não posso reclamar, não. Supreme Snoke, Hyperspace, também é uma das cartas mais caras da coleção. Pô, cara, que definitivamente não tem como reclamar dessa box. Essa box veio muito boa, apesar de não ter aberto a Showcase que eu tanto quero. Mas, cara, essa box ela veio extremamente absurda. Tipo, pra mim, cara, valeu muito a pena essa box. É isso, valeu muito a pena. E agora eu tô muito ansioso. Eu ainda tenho alguns produtos pra abrir. Ó, só pra vocês terem uma ideia aqui, eu não fui muito bem no pré-release dessa edição. Então, eu só tenho 3 boosters de premiação. Esses 3 boosters aqui e mais os boosterzinhos de weekly eu vou abrir lá no meu Instagram, tá? Instagram e TikTok, é só procurar Diário Planalto. Instagram.com/DiárioPlanalto, TikTok.com/DiárioPlanalto. Procura lá, segue lá, isso ajuda muito, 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 muito meu trabalho, muito de verdade. E obviamente, se vocês ainda não seguiram, se não se inscreveram aqui no canal, se inscreve aí, é muito importante, cara. Vamos mostrar a comunidade Star Wars aqui no Brasil, é grande, e apoia os produtores de conteúdo. Não esquece do seu like, não esquece do comentário também, é importantíssimo, beleza? Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, eu amei gravar esse vídeo pra
vocês. Fiquei muito animado, muito hypado com as minhas pulzinhas que eu abri aqui. E vejo vocês no próximo conteúdo de Star Wars Unlimited. Beijo no coração e até a próxima. Valeu!